Salve galera de YouTube, beleza? Aqui é o Rodrigo com mais um vídeo aqui no meu canal Daily Vlog. Caraca, você teve vlog? Daily Vlog hoje pra vocês. Minha bateria tá acabando, tá 15%, tá 14% de bateria. Então tem que gravar um Daily Vlog rápido. Vai ser aqui pra falar que Pra você que é inscrito no meu canal, eu tô pedindo pra você se inscrever no canal da Bibi Tato. No meu canal, se inscreve no canal da Bibi Tato, do Gabi. Se inscreve no canal da Bibi Tato, que é a Bibi Tato da ótima YouTube, caraca! Se inscreve no canal dela, da Bibi Tato. Mas pra você, se inscreve no meu canal também. Isso aí, valeu e tchau!